How long you been rapping, bro? Shit, I knew how to rap since I was like 10 years old. But motherfucker ain't start taking this till like last year. I shot my first video May 2017. May? So what made you just like just want to get up and take the rap shit serious? I don't know what. Shit, it was like a lot of shit going on, and I needed. You feel me? That was the only outlet to rap about the situations and shit. Like that was my only way of expressing myself on, like to talk like that. The lowest point of time in my life was like before a year, right before rap popped off for me. Back in that time, doing drugs was so regular for me, it's like I damn near needed that to function throughout my day. On August 12th, we always have a party for one of my childhood friends who passed away. I'm doing the Xanax all throughout the day, and I done popped so many that I'm forgetting that I'm doing them. We get to the party and everything, and I have some X pills. I had popped 2 of them and took a bottle of champagne. Como é que é, família boa? Sejam todos bem-vindos aqui ao nosso canal focado, BOOM, no objetivo. No vídeo de hoje, iremos falar dos irmãos de Polo G que perderam a vida. Se tu faz esse tipo de conteúdo gangsta, fica por cá e já sabes, né? Let's go, family! Polo G é um dos maiores artistas dessa nova geração. No ano passado, em setembro, foi noticiado que um amigo dele de infância, conhecido como B-Money, havia sido baleado e morto em uma festa em Chicago. Polo nasceu e cresceu em Marshall Fields Gardens Apartments, no norte de Chicago. Ele e B-Money cresceram juntos e sempre foram grandes amigos. E por várias vezes, Polo falou que Money era como um irmãozinho para ele, devido à grande proximidade que eles tinham. Em algumas entrevistas, ele disse que B-Money foi uma das primeiras pessoas que acreditou que ele um dia poderia viver da música e se tornar o artista que ele é hoje. Não se sabe ao certo o que aconteceu, mas foi dito que B-Money havia sido baleado e morto em uma festa lá perto onde ele e Polo G cresceram. Pelo que muitas pessoas disseram na época, aquela festa havia sido realizada por B-Money, porque o pai fazia anos naquele dia, mas isso nunca chegou a ser confirmado. Na época que B-Money foi morto, ele já nem morava mais em Chicago e estava lá somente de passagem. Só que vocês com certeza já devem saber o quão Chicago é perigoso e ali os manos deslizam como pista de gelo. Ao mínimo deslizo, pode ser pego. É por isso que vários rappers de lá, como Chief Keef, Lil Durk e até o falecido rapper King Von, vazaram de lá. No fim de semana que B-Money foi morto, outras 5 pessoas também foram baleadas e mortas e mais de 50 ficaram feridas devido à violência armada. Lembrando, família, isso tudo é apenas um fim de semana. E com isso, esse fim de semana ficou marcado na história de Chicago como um dos fins de semana mais sangrentos da história de lá. Muitos na época começaram a dizer que B-Money não era o alvo principal e que provavelmente havia sido pego por uma bala perdida. Simplesmente, ele estava no lugar errado, a hora errada. Apesar de Polo G pertencer aos 1300 Vice Lords, o mano não é o tipo de rapper que ataca inimigos nas músicas e nem treta com eles nas ruas. Ela é mais de boa. Então, nesse caso, podemos tirar a hipótese de que B-Money foi morto por ser chegado a Polo G ou a 1300, porque eles mal tretam, família. Mas também podemos pôr a hipótese de que algum inimigo antigo, antes mesmo da música da fama, quis pegar ele por causa das tretas antigas. Não foi compartilhada muita informação ao público, por isso é difícil dizer o que aconteceu ao certo. Após a notícia da morte de B-Money se espalhar, Polo G homenageou um amigo no Instagram, postando uma foto dele juntos com um textão bem grande. No primeiro show e videoclipe que Polo G fez, B-Money estava lá sempre a acompanhar o crescimento do mano. Independentemente do que seja, é sempre uma situação triste ainda morrer de uma forma tão trágica. B-Money não é o único mano que Polo G perdeu nas ruas. Quando ele tinha por volta de uns 15 anos de idade, um amigo dele de infância chamado de Tio Gucci foi pego. Polo G disse em algumas entrevistas que a morte do Gucci deixou ele bastante abalado e foi a partir daí que ele viu que realmente as ruas eram perigosas, então decidiu focar na carreira musical para não acabar como os brothers dele. A letra G no nome dele foi uma homenagem ao mano dele Gucci, porque ele se dirigia a quase todo mundo chamando de G. O G, vem cá, o G, não sei o que, não sei o que. E da família, foi por isso que o mano adicionou o G, uma forma de homenagear o mano. Imagina o foda que é, o mano chegou tão longe e todos os amigos dele mais chegados não viveram o suficiente para ver o boy se tornar uma estrela. Mas isso, família boa, espero realmente que tenhas entendido tudo. O que não entendeste, por favor, diz-me nos comentários, ou podes fazer como muitos manos e manas têm feito, deixa uma mensagem lá no Instagram, que o mais rápido que eu puder, eu irei te responder. Bem, é tudo por hoje. Yeah, let's go. Subscreve o canal. Subscreve e deixa o teu like. Yeah. Subscreve o canal. Yeah, yeah. Focado no objetivo. Yeah. Subscreve o canal. Yeah, yeah, yeah. E deixa o teu like. Uh-huh. Subscreve o canal. Focado no objetivo. Yeah.